signs of space. Olha aqui o interior do RS como é bonito. Quem tá vendendo esse RS branco, ele é 2017. O retrovisor é preto. A capa, né, do retrovisor tem 49 mil quilômetros, tá pouco rodado, 2017. Só que não tem o valor, eu achei que ia ter o valor e não tem. Mas é bonito esse carro, olha. Esse é um carro que eu gosto bastante, Renault RS. Blazer eu faço 6,5, 7, 6 bocas. Tá fazendo 6, pegou uma mexida lá. Ele pegou o que é a sua, aí ele me pinta, nossa, bota na preta, o que é a sua é aquela estrela. Marcha.